Olá pessoal, tudo bem? Vamos para a nossa segunda aula sobre legislação aplicada ao Ministério Público da União. Na nossa primeira aula, nós estudamos o conceito do Ministério Público e os princípios institucionais do Ministério Público. Você lembra disso? E o perfil constitucional. Falamos que o Ministério Público é uma instituição temporária, transitória, não é isso? Falso, muito bem. O Ministério Público é uma instituição permanente. Não é tão importante para o Estado, né? Falso. Essencial à atividade jurisdicional do Estado, que tem a incumbência de defender a ordem jurídica, o regime democrático, os interesses sociais e os individuais, direitos sociais individuais indisponíveis. Lembra disso? Muito bem. Falamos que o Ministério Público tem o perfil constitucional, no sentido de que a Constituição Federal tratou como uma instituição autônoma e independente, tanto que não faz parte do Poder Judiciário, Executivo ou Legislativo. Lembra disso? Falamos também que os três princípios institucionais do Ministério Público são princípio da unidade, princípio da indivisibilidade e princípio da independência funcional. Hoje, nossa aula já inicia com a autonomia do Ministério Público. O Ministério Público tem três autonomias, tá? Três espécies de autonomia, melhor dizendo. Tá bom? Já que o Ministério Público é uma instituição autônoma e independente, a Constituição Federal e a Lei Complementar 75, né, de 93, essa lei complementar é o Estatuto do MPU, nós estudaremos ela detalhadamente, asseguram, a CF, essa lei, assegura ao Ministério Público a autonomia. São três espécies de autonomia. Quais são elas? Autonomia funcional, autonomia administrativa e autonomia financeira. Ó, guarda isso aí, ó. Autonomia funcional, autonomia administrativa e autonomia financeira. O que significa cada uma delas? Autonomia funcional significa dizer que o Ministério Público, ele, por ser uma instituição autônoma e independente, a autonomia funcional assegura a essa instituição, a esta instituição, o Ministério Público, tá, o direito de exercer suas atividades funcionais sem estar subordinado a algum outro poder ou alguma outra autoridade. Por exemplo, não pode o presidente da República baixar um decreto determinando que o Ministério Público deixe de atuar em determinada área. Não pode, porque o Ministério Público tem autonomia funcional. No seu trabalho, o Ministério Público, ele é autônomo. Significa dizer que outro poder ou outro órgão não pode interferir na atividade funcional do Ministério Público. Mas, professor, nós já não estudamos isso na aula passada? Não. Nós, lá na aula passada, nós estudamos não a autonomia funcional, mas sim a independência funcional. Cuidado, tá, pessoal? Não vamos confundir. Quais são os princípios do Ministério Público? Nós temos os princípios fundamentais. Lembra? Princípio da unidade, princípio da indivisibilidade e princípio da independência funcional. Tá? Nós estamos estudando agora a autonomia do MP. Autonomia funcional, que nós começamos com ela, né? Autonomia ADM, administrativa, e autonomia financeira. Interessa para nós agora a autonomia funcional. Vejam, senhores, que princípio da independência funcional é diferente da autonomia funcional. Isso é diferente. E por que você tem que saber disso? Porque os caras vão cobrar disso você na prova. Entendeu? Sobre o Ministério Público, indica a alternativa correta. Letra A, ou então marca verdadeiro ou falso. Constitui princípios institucionais do Ministério Público. A, princípio da unidade, princípio da indivisibilidade e a autonomia funcional. Falso. Autonomia funcional não é um princípio, tá? Princípio ligado a esta palavra funcional é independência.
independência não é autonomia. Simples, pessoal. Sabe qual a diferença? Lembra que tudo termina com funcional. Autonomia funcional, independência funcional. Eu gravei o seguinte, senhores. Eu uso para diferenciar, e você pode fazer isso que você não vai errar na prova, que o princípio da independência funcional é uma garantia para a pessoa, para os membros. Membros, pessoas. Um promotor, um procurador, uma promotora, uma procuradora. Tá? Então, por exemplo, se o chefe da unidade, um procurador da República, chefe, procurador-chefe, ou então o procurador-geral da República, ele pode interferir no trabalho dos outros membros? Não. Graças ao quê? A autonomia funcional ou à independência funcional? A independência funcional. Por quê? A independência funcional é uma garantia assegurada à pessoa, ao membro e não à instituição. Já a autonomia funcional é uma garantia assegurada, uma garantia dada à instituição Ministério Público. Enquanto aqui é para os membros, e membros eu estou falando em pessoas, né, você fez concurso não para servidor, porque servidor não é membro, mas você fez concurso para procurador do trabalho. É um membro. Você, como procurador do trabalho, você é livre. Você só vai acompanhar a sua consciência, a Constituição Federal e as leis. Eu não posso, como um procurador do trabalho, ainda que eu tenha 1.200 anos de serviço, querer mandar em você no que você tem que fazer ou deixar de fazer, porque você tem independência funcional e não autonomia funcional. Pronto. Já a autonomia funcional é uma garantia dada à instituição Ministério Público. Por isso que eu falei. Pode o Executivo, pode o Legislativo, pode o Judiciário interferir no trabalho do Ministério Público? Não estou dizendo no trabalho do membro. No trabalho do Ministério Público, não. Se o presidente da República baixar um decreto interferindo no trabalho do Ministério Público, o presidente da República está ferindo a autonomia funcional ou a independência funcional? Senhores, o decreto não foi para pessoa específica, foi para a instituição. O presidente da República, então, estará violando a autonomia funcional. Entendeu? Então, a autonomia funcional é uma garantia assegurada pela Constituição Federal, a instituição Ministério Público, assegurando a esta instituição liberdade de atuação. Claro, né, pessoal? Senão, imagina se o Ministério Público não tivesse liberdade para atuar. Na hora que a instituição, o Ministério Público, instaurasse um inquérito policial, um inquérito civil, desculpa, já que inquérito policial que instaura é a Polícia Federal. Se o Ministério Público, você é membro do Ministério Público, você é uma procuradora da República, você instaura um inquérito civil público para verificar a conduta de determinada pessoa. Ih, pessoal, eu sou ligado ao governador, eu sou ligado ao presidente. Se não tivesse a sua instituição liberdade para atuar, se não tivesse autonomia funcional, poderia eu, protegido de alguém, esse alguém interferir na sua instituição, o Ministério Público. Não pode, graças à autonomia funcional. Agora eu vou dizer um negócio para você. Professor, e se o presidente ligar para mim? Eu sou membro. Ele está fazendo uma interferência direta ao membro, dizendo que eu não posso fazer isso ou aquilo. O presidente da República estará ferindo o quê? A autonomia funcional ou a independência funcional? Como ele interferiu diretamente no membro, ele estará ferindo a independência funcional. Você é independente. Você não precisa pedir autorização nem para os seus próprios companheiros, ou seja, no âmbito do Ministério Público, e nem para alguém de fora. Tá bom? Então, resumindo, fica o seguinte. Independência funcional impede interferência externa sobre o Ministério Público.
Tá bom? Independência funcional impede que o membro sofra pressão, impede que o membro mantenha hierarquia em relação a qualquer pessoa, a qualquer órgão. Tá bom? Muito bem. Autonomia administrativa. Temos três autonomias. Autonomia funcional, administrativa e financeira. Autonomia funcional já matamos. Autonomia administrativa. Senhores, autonomia administrativa é uma garantia assegurada ao Ministério Público, já que a autonomia é da instituição Ministério Público, é uma garantia assegurada ao Ministério Público para que o Ministério Público possa gerir, possa administrar o seu pessoal, o seu material. Por exemplo, o Ministério Público, ele tem liberdade para fazer licitação. Claro que ele vai só observar a dotação orçamentária. Tem dinheiro para comprar veículo? Tem. Ah, mas tem uma portaria aí do presidente que, para contenção de gasto, não pode comprar nada. Dane-se. O Ministério Público não está vinculado a esta portaria do presidente, estou dando um exemplo, em que o presidente da República cortou gasto, para cortar gasto, não pode, então, determinou que não pode fazer aquisição de veículo. Dane-se esta portaria, porque o Ministério Público, ele tem autonomia para administrar tanto o seu pessoal quanto o seu material. Ora, se o Ministério Público está precisando de comprar viatura, de comprar resma de papel, e ele tem dotação orçamentária para isso, parabéns, tranquilo, Ministério Público, você tem autonomia. Claro que você deve observar as regras legais. Muito bem. Então, senhor, no que tange, firmar contratos administrativos, veja o concurso, senhores. Ministério Público, para fazer concurso público, o MPU, para fazer o concurso público, precisa de autorização do Ministério do Planejamento? Veja os senhores que sempre saem, ó, concurso da Polícia Federal foi autorizado, concurso da PRF tá, vai ser autorizado. E o concurso do Ministério Público não precisa de autorização do presidente da República? Não precisa de autorização do Ministério do Planejamento? Não. Por quê? Ora, a instituição, o Ministério Público, tem autonomia administrativa. Então, olha só, no que tange ao seu pessoal. Ora, Ministério Público, tem dotação orçamentária para contratar? Tem. Só com o pau. Pode fazer concurso. Então, no que tange a licitações, contrato, gerência do seu pessoal, o Ministério Público precisa fazer um concurso de remoção de servidores. Ó, está precisando de mais pessoas no Paraná do que em Tocantins. Pode o Ministério Público fazer um concurso para remover o seu pessoal de um local para outro, de Tocantins para o Paraná? Pode. Ah, mas o presidente da República não autorizou. Dane-se! O Ministério Público tem autonomia administrativa. Senhores, então, a autonomia administrativa é a garantia, é uma proteção, melhor, é a possibilidade assegurada pela Constituição Federal ao Ministério Público, é uma garantia assegurada pela Constituição Federal ao Ministério Público para gerir o seu material, para gerir toda a... fazer a gestão necessária para o desenvolvimento do seu, das suas funções institucionais, da sua função ministerial. Tá bom? Professor, o Ministério Público, ele pode contratar sem concurso? Senhores, dentro das possibilidades, dentro do que a lei autoriza, sim, uma função de confiança, função comissionada, melhor, né? Um cargo comissionado, sim. Agora, melhorar a pergunta, então. Ministério Público pode criar cargo, já que ele tem autonomia. Ministério Público precisa de mais 1.000 cargos de analista e mais não sei quantos de técnico. Ele pode criar? Não. Ele não pode criar, porque cargo é criado por, muito bem, por lei. Mas o Ministério Público não tem autonomia? Tem. Mas ele tem que observar o que determina a Constituição Federal. Cargo somente é criado por lei. E como é que fica, então, a autonomia do Ministério Público? A própria Constituição Federal resolve
e a própria Lei Complementar 75 resolve, Ministério Público. No que tange à criação de cargos, você não pode por ato próprio, mas você pode fazer o projeto de lei para a criação de cargos. Quando o Ministério Público faz o projeto de lei para criar tantas vagas de cargo X, Y, Z, o Ministério Público está valendo-se da autonomia funcional, financeira ou administrativa? Administrativa. O Ministério Público precisa de mais pessoas para exercer o seu trabalho. Ora, autonomia administrativa. Então, cuidado, senhores, já caiu isso na prova, perguntando se o Ministério Público pode, por ato próprio, criar ou extinguir cargo. Não pode criação de cargo somente através de lei. Agora, o que o Ministério Público pode é propor ao Poder Legislativo a criação de cargo, ou seja, fazer o projeto de lei. Tá bom? Professor, pode o Ministério Público, já que ele tem autonomia administrativa, aumentar o subsídio, aumentar os vencimentos dos seus servidores, dos seus membros, sem passar pelo Congresso Nacional? Não, porque também depende de lei. O que o Ministério Público tem legitimidade é para fazer a proposta de lei para reestruturar a carreira, para o plano de cargos e carreiras, né, para aumentar salário, aumentar subsídio, ok? Então, muito cuidado com isso. Falamos, então, da autonomia administrativa. Autonomia financeira. Interessante dizer, senhores, que essas duas autonomias, tanto a funcional quanto a administrativa, estão expressamente previstas na Constituição Federal e na Lei Complementar 75. Por que que estou dizendo isso para você? Porque se a prova perguntar para você de forma taxativa, a Constituição Federal, vírgula, expressamente, vírgula, assegurou ao Ministério Público autonomia funcional, administrativa e financeira, isto é falso. Porque esta palavra financeira, autonomia financeira, não foi assegurada expressamente pela Constituição Federal. Expressamente, quer dizer, não está escrito lá. É assegurado ao Ministério Público autonomia funcional, administrativa e financeira. Não. Lá fala, é assegurada a autonomia funcional e administrativa. Porém, de forma implícita, a Constituição Federal assegurou ao Ministério Público a autonomia financeira quando assegurou, quando possibilitou o Ministério Público, ao Ministério Público elaborar a sua proposta orçamentária. Opa! Ministério Público tem autonomia financeira? Tem. Assegurado, inclusive, implicitamente pela Constituição Federal, quando a Constituição Federal assegurou, quando a Constituição Federal prevê que o orçamento do Ministério Público, quem vai fazer o seu próprio orçamento é a instituição Ministério Público. Não é, no caso do MPU, não é o presidente da República que vai fazer o orçamento para o MPU, é o próprio MPU. Juntamente, evidentemente, compatibilizando com o MPU, nós estudaremos, tem quatro ramos. O MPF, o MPT, o MPM e o MPDFT. Não é isso? Compatibiliza-se, pega o orçamento desses quatro ramos, o Procurador-Geral da República faz um orçamento geral, compatibilizando com os quatro, manda para o presidente faz a consolidação junto com a dele e manda para o Congresso Nacional. Senhoras e senhores, então, cuidado. Vamos lá, então? Autonomia financeira. O que significa isso? Autonomia financeira assegura ao Ministério Público a possibilidade de fazer, de elaborar a sua proposta orçamentária. Claro, senhores, que o Ministério Público ele também não é ilimitado. Não, tanto na a autonomia administrativa, que não é ilimitado, porque, por exemplo, para criar cargo, tem que ser através de lei, ele faz a proposta. Para aumentar salário, tem que ser através de lei, ele faz a proposta. Da mesma forma, a autonomia financeira, que assegura ao Ministério Público a elaboração da sua proposta orçamentária e a gestão dos recursos
e a gestão dos recursos. Ministério Público, ele quer comprar, ele quer, como é que ele vai gastar o seu dinheiro? Ministério Público, você que decide, é a sua autonomia financeira. Porém, Ministério Público, na elaboração da sua proposta orçamentária, você deve observar a lei de diretrizes orçamentárias. Por quê? Porque a lei de diretrizes orçamentárias é uma determinação da Constituição Federal e ninguém pode desrespeitá-la. Então, cuidado com isso. A autonomia financeira possibilita o Ministério Público elaborar a sua proposta orçamentária, muito bem, e gerir o seu recurso. E na elaboração da proposta orçamentária, o Ministério Público deve respeitar os limites fixados pela Lei de Diretrizes Orçamentárias, LDO. Tá bom? Fechamos então aqui, senhores. Falando sobre a autonomia do Ministério Público, autonomia funcional, administrativa e financeira. Completando essa nossa explicação, eu vou para os artigos. Aqui é um apanhado geral. E agora vamos para os artigos. Veja aqui, senhores. Artigo 127, parágrafo 2º da Constituição Federal, diz o seguinte: ao Ministério Público é assegurada autonomia funcional e administrativa. A Constituição Federal falou aqui autonomia financeira expressamente, funcional, administrativa, financeira não. Ao Ministério Público é assegurada autonomia funcional e administrativa, vírgula. Podendo, observado, disposto no artigo 69, propor ao Poder Legislativo a criação e a extinção de seus cargos e serviços auxiliares. Está vendo? Aqui ó, é um reflexo, é uma decorrência da autonomia administrativa. Criação e extinção de cargos, criação e extinção de seus cargos e serviços auxiliares. Serviços auxiliares são os senhores, os servidores, e os cargos, aqui ele está se referindo aos membros. Propor ao Poder Legislativo, fazer o projeto de lei, vírgula, provendo-os por concurso público de provas ou de provas e títulos, a política remuneratória e os planos de carreira. Ponto e vírgula. A lei disporá sobre sua organização e funcionamento. Senhores, o artigo 127, parágrafo 2º, então, trata da autonomia funcional e administrativa. A autonomia funcional, já expliquei para os senhores, que é a garantia dada à instituição, ao Ministério Público, para exercer a sua atividade funcional, não podendo sofrer interferência de órgãos externos, né? Ou outros poderes. A autonomia administrativa está ligada aqui a uma decorrência, né? Propor a criação e extinção de cargos. Também aqui não está falando mais, ó, elaboração de contratos, convênios, licitações, o concurso público, tudo está ligado com a autonomia administrativa, tá bom? Artigo 22 da Lei Complementar 75 de 93. A Lei Complementar 75 de 93, ela diz o seguinte: ao Ministério Público da União é assegurada autonomia funcional, administrativa e financeira. Volta na Constituição Federal. Ao Ministério Público, Constituição Federal diz: ao Ministério Público é assegurada autonomia funcional e administrativa. Parou. Não falou financeira. Vai para lá, ó. Artigo 22 da Lei Complementar 75. Ao Ministério Público da União é assegurada autonomia funcional, administrativa e financeira. Senhores, aqui já dá para criar uma pegadinha. Sobre a Lei Complementar 75, ou sobre o Estatuto do Ministério Público, ou sobre a legislação aplicada ao MPU, indica a alternativa correta. Letra A. A Lei Complementar 75 assegura ao Ministério Público a autonomia funcional e administrativa, vírgula, apenas. Falso. Assegura a funcional, administrativa e financeira. Senhores, então veja bem. A Constituição Federal diz o seguinte: autonomia, ADM, administrativa. A Constituição Federal, autonomia funcional. Essas duas, administrativa e funcional. A LC 75 de 93, uma, autonomia
funcional. 2, autonomia administrativa. 3, acrescentou expressamente a autonomia financeira. Olha aí, senhores. Então, ó, segundo a Lei Complementar 75, é assegurado ao Ministério Público a autonomia financeira, além da funcional e da administrativa. Segundo a Constituição Federal, expressamente autonomia administrativa, autonomia funcional. Tá bom? Cuidado com isso, porque, a depender da pergunta, você vai acrescentar autonomia financeira. A pergunta é referente à Lei Complementar 75? Acrescenta autonomia financeira. A pergunta é referente à Constituição Federal? Autonomia funcional e administrativa. Tá bom? E você não tem como errar, desculpa, não tem possibilidade de errar essa questão. Não pode errar essa questão. Tá bom? Senhores, prosseguindo. Ao Ministério Público, diz a Lei Complementar 75, nós vamos estudar essa lei aí profundamente, detalhadamente. Ao Ministério Público da União é assegurada a autonomia funcional, administrativa e financeira, cabendo-lhe propor ao Poder Legislativo a criação e a extinção de seus cargos e serviços auxiliares, bem como a fixação dos vencimentos de seus membros e servidores. Lembra que a Constituição Federal colocou dos seus cargos, né, dos serviços auxiliares? Senhores, aqui, ó, é um reflexo da autonomia administrativa. Propor fazer o projeto de lei para o Congresso Nacional criar e extinguir cargo, para o Congresso Nacional aumentar o seu vencimento, aumentar o seu subsídio. Tá bom? Também. Prover os cargos de suas carreiras e dos serviços auxiliares. O que é prover? Ora, dar posse. Ora, Ministério Público, você não precisa pedir para o presidente da República, para o presidente do Supremo, para o presidente da Câmara ou do Senado, que quer fazer concurso. Você tem dotação orçamentária? Você tem autonomia administrativa para isso, irmão, instituição. Então, você pode prover, preencher, dar posse, fazer concurso, etc. Desde que você tenha condições financeiras para isso. A autonomia administrativa. Organizar os seus serviços auxiliares. Ora, o Ministério Público organizar. Quer tirar de uma cidade, colocar para outra, fazer a remoção de um setor para outro? Ok, Ministério Público, você é livre para isso. Porque cabe a você organizar os seus serviços, os serviços auxiliares, os seus servidores. Praticar atos próprios de gestão. O que é ato próprio de gestão? Licitação, aquisição de material, etc. Ora, praticar ato próprio de gestão, gerir o seu orçamento, né? Fazer contrato, licitação, convênio. O Ministério Público tem autonomia para isso, tá bom? E aí, senhores, falamos então da autonomia funcional, administrativa e financeira. Vamos ver se nós compreendemos isso? Então vamos para as questões. No tocante aos princípios e garantias institucionais do Ministério Público, julgue os próximos itens, verdadeiro ou falso. Vejam, senhores, que ele fala. No que tange aos princípios e garantias. Quais são os princípios? 3, princípio da unidade, da indivisibilidade e da independência funcional. E quais são as garantias? 3, princípio, garantia, autonomias, né? Autonomia administrativa, autonomia financeira e autonomia funcional. Autonomia funcional, administrativa e financeira. A celeuma corre em torno, fica em torno da autonomia financeira. Que a autonomia financeira na Lei Complementar 75 é expressa e na Constituição Federal, apesar de não ter sido expressa, mas nós veremos daqui a pouquinho que a Constituição Federal também não esqueceu dela. Só não escreveu, só não foi expresso, mas acabou prevendo, ainda que indiretamente, quando tratou da proposta orçamentária assegurando o projeto de lei ao Ministério Público. Vamos lá, então, nessa questão? A autonomia administrativa do MPU, assegurada constitucionalmente, é verdade, compreende a possibilidade de, mediante atos normativos internos, criar e extinguir cargos e serviços auxiliares negativos. A autonomia administrativa do Ministério Público não lhe assegura
o poder de criar e extinguir cargo através de atos normativos internos. Porque o ato tem que ser, na verdade, lei. Lei, criação e extinção de cargo, diz a Constituição Federal e a Lei Complementar 75, através de lei. Ora, então, Ministério Público, o que você pode é propor. A palavra, guarda essa palavra, propor. Iniciativa da lei. Iniciativa fazer o projeto. E não criar por ato próprio, por exemplo, uma portaria, uma resolução, um decreto, sei lá, qualquer ato, Ministério Público, sem passar pelo Congresso Nacional, criar cargo. Não pode. O que pode, Ministério Público? É fazer, então, o projeto de lei. Tá bom? Então, alternativa falsa. Vamos essa aqui. A organização, as atribuições e o estatuto do MPU estão claramente dispostos em legislação específica. Acerca dos princípios e das funções da referida instituição e dos seus membros, julgue os itens que se seguem. Vamos lá. No exercício de sua autonomia funcional, administrativa e financeira, cabe ao MPU propor ao Poder Legislativo a criação e a extinção de seus cargos, assim como a fixação dos vencimentos dos seus membros e serviços e servidores. Verdadeiro, de acordo com a lei complementar. Muito bem, não está dizendo que é por ato próprio. Ele vai propor ao Poder Legislativo. Vai fazer um projeto de lei para criar e extinguir cargo. Vai fazer um projeto de lei para aumentar o salário. Isso pode, e isto está assegurado pelas autonomias do Ministério Público. Ok? Muito bem, então, alternativa correta. Tá bom? Elaboração da proposta orçamentária. Elaborar a proposta orçamentária. Elaborar a proposta orçamentária, tá bom? Senhores, passando para outro tópico, já falamos então da autonomia administrativa, autonomia funcional, autonomia financeira. Agora o próximo tópico lá do seu edital. Elaboração da proposta orçamentária. Aqui nós estudaremos, então, uma decorrência da autonomia financeira. Senhores, do que adiantaria a Constituição Federal, do que adiantaria, melhor dizendo, a Lei Complementar 75, assegurar expressamente ao Ministério Público a autonomia financeira, se o Ministério Público não pudesse criar, melhor dizendo, organizar, prever, administrar, elaborar a sua proposta orçamentária? Que autonomia é essa? Né? Ora, ficaria uma letra morta. A autonomia financeira, para ela ganhar efetividade, para ela ganhar vida, ora, só se o Ministério Público, então, puder elaborar com o que vai gastar, prever com o que vai gastar, como vai gastar. Claro que isso, observando a LDO, a Lei de Diretrizes Orçamentárias, porque é uma determinação constitucional. Senhores, então, neste tópico estudaremos o seguinte. Tanto é verdade, chamo a observação dos senhores, que no final nós teremos que responder a seguinte pergunta, ó, a seguinte item. Elaboração da proposta orçamentária. Legitimidade, quem que elabora? E se o Ministério Público não elaborar a sua proposta orçamentária em caso de omissão? E se a proposta do Ministério Público estiver em desacordo com a LDO? Quais os limites de despesas? Repasse para o MPU. Até que dia tem que repassar o duodécimo para o Ministério Público? Controle interno e externo. Fazer a seguinte pergunta. O Ministério Público, já que ele tem autonomia financeira, ele não está obrigado a prestar conta? Limite para encaminhar a prestação de conta. Senhores, então vamos lá, voltando no nosso tópico. Elaboração da proposta orçamentária. Vamos direto aos artigos e já de olho naqueles apontamentos. Final. Senhores, diz a Constituição Federal, lá no artigo 127, parágrafo 3º, o seguinte. O Ministério Público elaborará sua proposta orçamentária dentro dos limites estabelecidos na Lei de Diretrizes Orçamentárias, na LDO.
D-O. Senhores, a Constituição Federal, quando eu falei para os senhores que ela não foi expressa no que tange à autonomia financeira, mas ela não esqueceu, ela foi implícita. Por quê? No parágrafo 3º do artigo 27, a Constituição Federal possibilita ao Ministério Público que ele, Ministério Público, é quem vai elaborar a sua proposta orçamentária. Ministério Público, você está precisando de quê? Ah, está precisando de comprar veículo. Ah, está precisando de fazer sede de procuradoria. Ah, está precisando de aumentar o salário dos seus servidores. O Ministério Público faz a sua proposta orçamentária. É você que vai gerir o seu orçamento. É você que tem que ver do que você precisa, instituição, Ministério Público. Nós estudaremos dentro. O Ministério Público tem uma autoridade que manda isso para o presidente e o presidente manda para o parlamento, que é o Procurador-Geral da República. Estudaremos isso. Senhores, então, está aqui. O Ministério Público elaborará a sua proposta orçamentária dentro dos limites da LDO. Cuidado, a autonomia do Ministério Público, a autonomia financeira, que esta aqui é uma decorrência, é uma expressão da autonomia financeira. A autonomia financeira do Ministério Público assegura a ele a possibilidade de elaborar a sua proposta. Mas esta possibilidade, esta autonomia, ela deve ser observada, ela vai a tal ponto que não pode ferir a LDO dentro dos limites estabelecidos. Ora, se a LDO falou que tem, o Ministério Público da União tem 100 milhões para gastar com veículos, Ministério Público, o seu limite é 100 milhões. Se falou que tem 40 milhões para gastar com aluguel de imóvel, esse é o seu limite, Ministério Público. Dentro do limite da LDO, você pode fazer a sua proposta. Parágrafo 4º. Se o Ministério Público, então veja bem, isso aqui é para responder aquele item, legitimidade. Quem é legítimo para fazer a proposta orçamentária do MP? O próprio MP. Legitimidade. Olha aqui, ó. Se o Ministério Público não encaminhar a respectiva proposta orçamentária, dentro do prazo estabelecido na Lei de Diretrizes Orçamentárias, que tem um prazo, o Poder Executivo considerará, para fins de consolidação da proposta orçamentária anual, os valores aprovados na lei orçamentária vigente, ajustados de acordo com os limites estipulados na forma do parágrafo 3º. Na forma do parágrafo 3º, senhores, em caso de omissão. É assim, a Constituição Federal fala, ó, MPU, é você que vai fazer a sua proposta. Agora tem até uma data para encaminhar. E se o MPU não encaminhar? Foi omisso. Vai ficar sem orçamento? Não. E se o MPU não fazer a sua proposta? É o Executivo que vai fazer para ela? Não. A Constituição Federal falou o seguinte, se o MP não fez a sua proposta, não encaminhou a sua proposta orçamentária, o presidente da República, no caso do MPU e no caso do MPE, Ministério Público Estadual, o governador de Estado, o presidente da República, já que o nosso estudo é para o MPU, o presidente da República vai pegar a lei vigente. Nós não estamos em 2018? Estamos. Essa nossa lei orçamentária vigente, de 2018, não foi oriunda de uma proposta orçamentária de, em 2017. 2017 aprovou para 2018. 2018 vai aprovar para 2019 e assim sucessivamente. Muito bem. Então, em 2018, tem uma lei orçamentária vigente que foi produto de uma proposta do ano passado. A Constituição Federal fala assim, o Poder Executivo, já que o MP não encaminhou, você pega a lei vigente e transforma em proposta orçamentária. Se na lei vigente está dizendo que o Ministério Público tem para 100 milhões para 2018 para gastar com veículo, é esse valor que você vai pegar para 2019. Agora veja bem, e se 2019 está dizendo, está baixando para 70 milhões?
Aí, ó, faz o ajuste, ó, ajustados de acordo com os limites estipulados na forma do parágrafo terceiro. Então, cuidado, no caso de o MP não elaborar a sua proposta orçamentária, ficará sem orçamento para o próximo ano. Falso! Se caso o MP não elaborar a sua proposta orçamentária, não encaminhar, o Poder Executivo elaborará uma para o MP. Falso! O Poder Executivo vai pegar o orçamento vigente, transformar em proposta orçamentária e agora o Executivo poderá fazer os ajustes. Ora, se a LDO, se a Lei de Diretriz Orçamentária prevê 200 milhões para aquisição de bem imóvel e este ano prevê 300, ora, MP, o Poder Executivo vai cortar 100, porque para o ano que vem teve uma redução aí de 100 milhões. Então, cuidado, senhores, no caso de omissão, o presidente da República, o Poder Executivo, pega por base a lei orçamentária vigente, transforma em proposta orçamentária para o próximo ano, mas poderá fazer os ajustes para ficar de acordo com a LDO. Parágrafo 5º. Se a proposta orçamentária de que trata este artigo for encaminhada em desacordo com os limites estipulados na forma do parágrafo 3º, que é a LDO, o Poder Executivo procederá aos ajustes necessários para fins de consolidação da proposta orçamentária anual. Senhora, veja bem. Quando fala em consolidação, por que fala em consolidação, professor? Porque o Poder Executivo, o Presidente da República, vai receber as propostas orçamentárias de vários órgãos, dentre eles o Ministério Público. Várias instituições, dentre eles o Ministério Público. Depois, o Presidente da República, o Executivo, juntar tudo significa consolidar. Juntar tudo, né? Se a proposta orçamentária de que trata este artigo for encaminhada em desacordo com os limites estabelidos na forma da tal, o Poder Executivo fará os ajustes necessários para fins de consolidação. Consolidar é juntar todas as propostas antes de mandar para o Congresso Nacional. Ah, sabe o que quer dizer esse dispositivo aqui, senhores? Nós temos o seguinte, quem que elabora a proposta para o MP? Ele mesmo. Mas o MP não deve observar um limite? Deve. Quem é o limite? LDO. Se o MP não observou esse limite, quando ele encaminhar essa proposta para o Executivo vai passar o pente fino. Para aí. A LDO fala que o MP só pode gastar 100 milhões com o veículo. E aqui, ó, ele colocou 150. Corta 50, Executivo. Pode cortar os 50. Porque a própria Constituição Federal lhe autoriza isso. Você não está fazendo uma proposta para o MP. Você está apenas adequando a proposta do MP aos limites estabelecidos na LDO. Entendeu? Então, veja bem. Em caso de omissão, o Executivo pega o orçamento vigente e transforma em proposta. Em caso de descumprimento da LDO, o Poder Executivo pode cortar para fazer os ajustes necessários, tá bom? Por isso que fala, se a proposta orçamentária de que trata este artigo for encaminhada em desacordo com os limites estipulados na forma do parágrafo 3º, que nós já lemos, que seria a LDO, o Poder Executivo fará os ajustes necessários para fins de consolidação da proposta orçamentária anual de acordo com a LDO. Ok, senhores? Então, desrespeitar os limites. Durante a execução orçamentária do exercício, não poderá haver a realização de despesas ou a assunção de obrigações que extrapole os limites estabelecidos na Lei de Diretrizes Orçamentárias, exceto se previamente autorizadas, mediante abertura de créditos suplementares ou especiais. O que quer dizer esta aqui, senhores? Está dizendo o seguinte, qual é o limite do MP? O MP só pode gastar o que estiver previsto no orçamento. Ele não pode extrapolar isso. A menos que surja uma necessidade extrema. A menos que
seja através dos créditos especiais, calamidade pública, né? Guerra. Aí nós temos os créditos extraordinários, o senhor sabe disso, os suplementares. Quais são os suplementares? Os suplementares são aqui, está previsto, mas não deu dinheiro. Está previsto. O Ministério Público orçou lá 50 milhões, mas precisou de 55. Vai fazer um pedido ali, um crédito suplementar. Vai e o Poder Legislativo vai discutir, vai ver se aprova ou não. Então, qual que é o limite de despesa? Só pode gastar o que estiver previsto. Não pode extrapolar o limite estabelecido na lei de diretrizes orçamentárias. Cuidado, tá bom? Vamos para a lei. Esses artigos que nós... que eu acabei de ler para os senhores, da Constituição Federal. Agora veja o que diz a Lei Complementar 75. O Ministério Público da União elaborará sua proposta orçamentária dentro dos limites da Lei de Diretrizes Orçamentárias. Senhores, da Lei de Diretrizes Orçamentárias. Simplesmente, ainda com alguma alteração, repetiu o que a Constituição Federal falou. Ministério Público, você tem autonomia financeira, pode elaborar sua proposta. Agora não pode passar o limite estabelecido na LDO. Parágrafo 1º, os recursos correspondentes às suas dotações orçamentárias, compreendidos os créditos suplementares especiais, serão entregues até o dia 20 de cada mês. Qual que é o limite máximo para o Poder Executivo passar o dinheiro para o Ministério Público? Senhores, olha que interessante. O Ministério Público não tem autonomia financeira? Tem. E o que quer dizer autonomia financeira? Elaborar sua proposta orçamentária dentro do limite da LDO, gerir o seu recurso. Você tem o seu orçamento, Ministério Público? Aí você vai fazer a gerência. Agora, veja bem, do que adiantaria, senhores, assegurar o Ministério Público autonomia financeira se ele não pudesse elaborar a sua proposta orçamentária? Letra morta. Do que adiantaria possibilitar o Ministério Público elaborar a sua proposta orçamentária se não tivesse uma determinação para o Poder Executivo passar o dinheiro para o MP até certa data? Seria também letra morta. Senhor, o Ministério Público ele não faz arrecadação. Quem faz arrecadação é o Poder Executivo. Então, senhores, o Ministério Público, diz a Constituição Federal, deve receber o seu dinheiro, o presidente da República deve passar o dinheiro para o MP até o dia 20 de cada mês. Veja bem, qual é o orçamento do Ministério Público? Vamos pegar aqui, 24 milhões para tal coisa. 24 dividido por 2, 2 milhões. O Ministério Público, o presidente da República, até o dia 20, limite máximo, você tem que passar os 2 milhões para o MP, referente a esta dotação. Senão, crime de responsabilidade. Então, o limite máximo, até o dia 20 de cada mês, guarde isso. A fiscalização contábil, financeira, orçamentária, operacional, patrimonial do MPU será exercida pelo Congresso Nacional, mediante controle externo, com auxílio do Tribunal de Contas da União, segundo disposto no título 4º, capítulo 1º, seção 9 da Constituição Federal, e por sistema próprio de controle interno. Senhores, o Ministério Público não tem autonomia? Tem. Para que prestar conta? Ele é autônomo? Negativo. A sua autonomia financeira, Ministério Público, não retira do controle externo. Ministério Público ele tem dois tipos de controle. Ele tem o controle externo e ele tem o controle interno. Aquele dispositivo que nós estudamos agora aqui diz o seguinte, que o Ministério Público deve prestar conta, tem o controle externo, e quem exerce o controle externo é o Congresso Nacional. Então, significa dizer que ele tem que prestar conta. Mas quem faz esse controle? Quem faz esse controle externo é o Congresso Nacional. Cuidado, porque se cair na prova para você, o controle externo do Ministério Público é feito pelo TCU. Falso. O controle externo é feito pelo Congresso Nacional, com auxílio do TCU. Auxílio do TCU, evidentemente, o TCU vai analisar as contas, porque é o órgão técnico,
vai dar o parecer e quem vai homologar é o Congresso Nacional. Senhores, tome cuidado com isso. O controle externo do Ministério Público não é exercido pelo TCU, é exercido pelo Congresso Nacional. Professor, aí você cai lá. O controle externo é exercido pela Câmara dos Deputados. Falso. O controle externo é exercido pelo Senado. Falso. É exercido pelo Congresso Nacional. Junção das duas casas. O senhor sabe disso. Pelo Congresso Nacional. Agora, o TCU, evidentemente, auxilia o Congresso Nacional. Por isso que diz que o controle externo é feito pelo Congresso Nacional com auxílio do TCU. E o controle interno? Pelo próprio Ministério Público da União. Evidentemente que o Ministério Público tem um setor lá dentro, controladoria, né, que faz mensalmente o controle do que está gastando, controle do patrimônio, controle de pessoal, controle financeiro, controle da das escrituras, né, dos registros, o arquivamento, fiscalização contábil, financeiro, orçamento, tem um controle interno. Então, cuidado, controle é externo e interno. Interno pelo próprio MBU, externo pelo Congresso Nacional, com auxílio do Tribunal de Contas da União. É isso que quer dizer esse dispositivo que nós acabamos de ler, que eu vou repetir para os senhores. A fiscalização contábil, financeira, orçamentária, operacional e patrimonial do MPU será exercida pelo Congresso Nacional, mediante controle externo. Será exercida pelo Congresso Nacional mediante controle interno, falso, mediante controle externo, com auxílio do TCU. Segundo disposto, nós, e também e por sistema próprio de controle interno. Controle interno, evidentemente, feito pelo próprio MPU. Tá bom? Parágrafo 3º. As contas referentes ao exercício anterior serão prestadas anualmente, dentro de 60 dias da abertura da sessão legislativa do Congresso Nacional. Cuidado que os caras vão cobrar isso aqui. Ó. Dentro de 70? Dentro de 90? Não. Senhores, ora, nós estamos em 2018. As contas de 2018 serão analisadas em 2019. Ora, senhores, abriu a sessão legislativa, o Ministério Público tem 60 dias para mandar a prestação, fazer a prestação de conta. As contas referentes ao exercício anterior serão prestadas anualmente, dentro de 60 dias da abertura da sessão legislativa do Congresso Nacional. Beleza? Aí, senhores, esse aqui é um resumo do que eu falei. Agora eu inverti. Eu coloquei o resumo para o final, para a gente forçar mais ainda aqui a conclusão. Vamos lá? Elaboração da proposta orçamentária. Legitimidade. Quem faz a própria proposta? A própria instituição, o Ministério Público. No caso de omissão, o presidente da República, o Poder Executivo, pega o orçamento vigente e faz os ajustes necessários de acordo com a LDO. Desacordo com a LDO, MP fez a proposta, mas em desacordo, o Poder Executivo pode fazer os ajustes para ficar de acordo com a LDO. Limites de despesa. Só pode gastar o que estiver previsto no orçamento. Não pode extrapolar os limites da LDO. Evidentemente, aí entra, respeitando, evidentemente, os créditos especiais, os suplementares. Repasse para o MPU até o dia 20 de cada mês. Controle interno e externo. Controle externo, Congresso Nacional com auxílio do TCU. Controle interno pelo próprio MPU. Limite para encaminhar a prestação de contas. 60 dias, nós falamos, a partir da abertura da sessão legislativa. Não é isso? Muito bem. Falamos, então, da elaboração da proposta orçamentária. Vamos ver se tem questões. Tem, sim. Sobre esse tópico. Com relação à lei orgânica do MPU, bem como às funções, aos princípios institucionais e à autonomia funcional e administrativa do MP, julgue o item a seguir. Não quero nem saber do item, vamos só discutir aqui quais são os princípios institucionais, unidade
indivisibilidade, independência funcional. E a autonomia funcional e administrativa. A questão pode abordar, então, qualquer um desses itens. Vamos lá? Se o MP elaborar a proposta orçamentária em desacordo com os limites estabelecidos na Lei de Diretrizes Orçamentárias, o Poder Executivo procederá aos ajustes necessários para fins de consolidação da proposta orçamentária anual. Verdadeiro, verdadeiro. Mas por quê? Está previsto, está de acordo com a Constituição Federal, já falamos sem comentário. O Executivo vai estar fazendo os ajustes. Isso ele é autorizado. Vamos ver isso aqui? Acerca da autonomia, da estrutura e do funcionamento do MPU, julgue os itens a seguir verdadeiro ou falso. A proposta orçamentária é matéria que exige a demarcação de diretrizes. Para tanto, é necessária a compatibilização dos diferentes ramos do MPU na forma da Lei de Diretrizes Orçamentárias. Verdadeiro, senhores. O MPU, nós estudaremos, né, ele é assim, ó. O Ministério Público da União, ele é composto do Ministério Público Federal, do Ministério Público do Trabalho, do Ministério Público Militar e do Ministério Público do Distrito Federal e Território. Está aqui. Isso aqui são ramos do Ministério Público. Mas, professor, o Ministério Público não é um só princípio da unidade? É. Mas, para fins de funcionabilidade, tem que dividir por área. Não está dividindo a instituição, está dividindo as tarefas da instituição. Daí, então, criou-se ramo. Ministério Público Federal, Ministério Público do Trabalho, Ministério Público Militar, Ministério Público do Distrito Federal e Território, que nós estudaremos cada um deles. Muito bem. Olha o que, que diz aquela questão. O MPU, quem que é seu chefe? Procurador-Geral da República. Quem que faz o orçamento? A própria instituição, o Procurador-Geral da República, pega o orçamento e vai mandar para o Presidente da República. Evidentemente que antes de chegar no Presidente da República, tem uma discussão entre eles aqui. Vai sair na porrada? Não, não vai sair. Ó, MPF quer mais dinheiro, esse aqui quer mais dinheiro, esse aqui quer, esse aqui quer. O que que acontece? Cada ramo faz a sua proposta. Ô, Ministério Público do Trabalho, você está precisando de quê? Você está precisando de quê, MPM? Cada um faz sua proposta. Olha, o Ministério Público da União deve observar a LDO. Se vocês, respeitando a LDO, cada um faz a sua proposta, como se fosse uma mini proposta. Manda tudo para o MPU, para o PGR junta, passa para o Conselho de Assessoramento Superior, que nós estudaremos, do MPU, e depois, é aprovado, manda para o Presidente da República. Então, está certo. O Ministério Público da União consolida as propostas de cada ramo, consolida significa juntar, e manda para o Presidente da República, manda para o Poder Executivo. Portanto, voltando ali, alternativa correta. A proposta orçamentária é matéria que exige demarcação de diretrizes, limites. Para tanto, é necessária a compatibilização dos diferentes ramos do MPU, na forma da Lei de Diretrizes Orçamentárias, ou seja, obedecendo os limites, certo? Cada ramo faz seu orçamento, manda para o PGR, e o PGR, então, que é o chefe do MPU, consolida, significa junta tudo, e toca para frente, que toca lá para o Executivo. Vamos ver essa aqui? Com relação ao MPU e aos Ministérios Públicos dos entes federados, ou seja, dos estados, julgue o próximo item, verdadeiro ou falso. Cabe ao Procurador-Geral da República apresentar a proposta orçamentária do MPU, verdadeiro, que é feita com base na compatibilização dos anteprojetos originários dos diferentes ramos da instituição e é objeto de avaliação obrigatória do Conselho de Assessoramento Superior do MPU. Verdadeiro, senhores. Veja que é uma questão de 2015 e a outra foi de 2010. Tanto em 2010 quanto em 2015, exigiu isso aqui, ó, compatibilização dos diferentes ramos.
É aquilo que eu falei para você. MPF, MPT, MPM, MPFT. Cada um faz a sua própria proposta, manda para o PGR, e o PGR junta tudo e manda. Internamente, cada proposta de cada ramo, e eu volto aqui e faço para os senhores, MPU, rapidinho, MPF é um ramo, MPT outro ramo, MPM outro ramo, e MPDFT. Senhores, a questão está dizendo o seguinte, que cada proposta vai, cada ramo vai fazer um anteprojeto, porque tudo vai virar um projeto do MPU para ir para o executivo e do executivo para o legislativo. Está dizendo que a proposta de cada ramo passa pelo Conselho Superior, Conselho Superior, Conselho Superior, Conselho Superior. O chefe, o chefe, o chefe, o chefe faz a proposta, manda para o Conselho Superior de cada ramo, o Conselho Superior aprova, manda para o MPU, o PGR, que é o chefe do MPU, manda para o Conselho de Assessoramento Superior do MPU, e, uma vez aprovado, manda para o Executivo. Então, correta alternativa. Compatibilização dos anteprojetos, e cada anteprojeto passa a ser sob da análise do Conselho Superior. Nós estudaremos quem é esse órgão lá dentro de cada ramo. Tá bom? Alternativa correta, então. Volto ali, repito para você, para fixar. Olha aqui, ó. Se o MP elaborou, não, está aqui, com relação, opa, passou. Se o MP elaborar a proposta orçamentária, se o MP elaborar a proposta em desacordo com os limites estabelecidos na lei de diretriz orçamentária, o Poder Executivo procederá aos ajustes necessários para fim de consolidação da proposta orçamentária. Isso aqui nós já falamos, né? Com relação a... já falamos. Tá certo isso aqui. Na verdade, é isso aqui. Ó. A proposta, sim, é verdade. Isso aqui é 2010, isso aqui. Ó. Cabe ao Procurador-Geral da República apresentar a proposta de orçamento do MPU, que é feita com base na compatibilização, junta tudo, dos anteprojetos originários dos diferentes ramos da instituição. E é objeto de avaliação obrigatória do Conselho de Assessoramento Superior do MPU. Verdadeiro. O Conselho de Assessoramento do MPU analisa a proposta que o PGR apresentou antes do PGR mandar para o Poder Executivo. E antes de chegar no Conselho de Assessoramento Superior, cada ramo submete o seu anteprojeto ao Conselho Superior de cada ramo. Vamos ver essa aqui? Três leis compõem o ciclo orçamentário. O Plano Plurianual, PPA, a LDO, Lei de Diretrizes Orçamentárias, e a LOA, Lei Orçamentária Anual. Né? O papel dessas leis é integrar as atividades de planejamento e orçamento para assegurar o sucesso da ação governamental. Com respeito a essas leis, julgue os itens seguintes. Devido à sua autonomia orçamentária, o MPU está isento de manter atualizadas, durante o exercício financeiro, as informações físicas e financeiras referentes aos programas do PPA, executados sob sua responsabilidade. Falso. O MP, a sua autonomia, não é ilimitada. Você tem que manter atualizada, sim, durante o exercício financeiro, as informações físicas e financeiras. Então, falso isso aqui, porque o MP, além de prestar conta, ele tem que manter atualizadas as informações físicas e financeiras referentes aos programas do PPA. Tá bom? Falamos e fechamos esse tópico, então, é lei orçamentária. Falaremos agora da iniciativa legislativa. Se você olhar no seu edital, né, tem ali iniciativa legislativa. Que trem é essa? Vamos contextualizar? Ministério Público. Ele faz lei? Não. Ele não é poder legislativo. Mas o Ministério Público, ele tem iniciativa de lei. O que é ter iniciativa? Fazer o projeto, propor
ao poder legislativo. Então, nós estudaremos aqui quais são, ou seja, em que matéria em que o Ministério Público poderá propor ao Poder Legislativo. Senhores, algumas senhores já sabem. O Ministério Público pode propor ao Poder Legislativo criação e extinção do seu cargo, seus serviços auxiliares, quer criar cargo de promotor, quer criar cargo de procurador da República, quer criar cargo de analista, quer criar cargo de técnico. Tá bom, Ministério Público, faz a proposta e manda para o Congresso Nacional, já que você não pode fazer por ato próprio, mas você tem iniciativa. Nós já falamos, autonomia administrativa. Falamos que se o Ministério Público quiser aumentar salário dos seus membros ou dos seus servidores, ou seja, o subsídio, o Ministério Público pode, desde que ele faça a proposta, porque só o Congresso Nacional pode, não é isso? Efetiva, na verdade, através de lei. Mas o Ministério Público tem a iniciativa. Já falamos isso. O que mais? O Ministério Público pode fazer um projeto de lei para mexer para a questão da meio ambiente? Claro que não. Então, não é qualquer assunto. Quais são eles, então? Aqui, ó. Normas de organização, atribuição e o estatuto. Guarde isso aqui. O Ministério Público, ele tem a iniciativa, ele pode propor, tá? Ele pode propor ao Congresso Nacional, pode propor ao Poder Legislativo, tá? Fazer um projeto de lei para criar o seu próprio estatuto. Nós veremos que o estatuto do MP obrigatoriamente tem que ser através de uma lei complementar. O estatuto do MP, que é facultado aos seus respectivos procuradores gerais, como assim, ó? A lei complementar 75 é o estatuto do MP, onde cuida das atribuições, ok? É uma criação de um projeto, surgiu através de um projeto encaminhado, elaborado pelo Procurador-Geral da República, pelo próprio Ministério Público. Então, normas de organização, atribuições e estatuto. O próprio Ministério Público tem a legitimidade para mandar ao Congresso Nacional, tá? Para propor ao Congresso Nacional, e no caso do Ministério Público Estadual, à Assembleia Legislativa, um projeto de lei para criar o estatuto. Muito bem. Nós veremos que o presidente da República também tem, só que também em algumas situações, tá bom? Normas gerais para o MP dos Estados. Senhores, nós temos Ministério Público da União e Ministério Público dos Estados. O Ministério Público da União, quem vai propor ao Legislativo, né, quem vai mandar para o Poder Legislativo um projeto de lei para criar o estatuto é o Procurador-Geral da República, porque fala que é facultado ao Procurador-Geral da República propor ao Poder Legislativo normas de organização, atribuições e estatuto. Muito bem. Agora, cada estado tem seu Ministério Público. Aí a Constituição Federal falou o seguinte, ó, no que tange ao Ministério Público Estadual, estamos falando da iniciativa de lei. No que tange ao MPE, nós teremos normas gerais, e nós temos o estatuto. Senhores, cuidado com isso. No que tange a norma geral, é de atribuição privativa do presidente da República. No que tange ao Ministério Público Estadual, a questão da iniciativa de lei, a norma geral será criada por iniciativa privativa do presidente da República. Senhores, e nós temos a lei. A lei, hoje, é a Lei 8.625 de 93. 8.625 de 93, que nós estudaremos aqui, é essa lei também. A Lei 8.625 de 93 é uma lei geral que cada Ministério Público deve compatibilizar, cada Ministério Público deve respeitar ao criar o seu estatuto. Ministério Público Estadual, então, qual é
como que fica essa celeuma, como é que fica a situação de projeto de lei no que tange ao Ministério Público Estadual. Você vai olhar a sua questão. É norma geral ou é norma, ou é estatuto? O estatuto é aquela norma que vai criar as atribuições, né, além da organização, a atribuição do Ministério Público. Muito bem. No que tange ao estatuto, é facultado ao Procurador-Geral de Justiça. O Procurador-Geral de Justiça tem a faculdade de propor à Assembleia Legislativa, a criação do seu estatuto. E esse estatuto será através de uma lei complementar. Senhores, então fechou o seguinte. O Ministério Público Estadual tem norma geral e norma especial, que é o estatuto. Norma geral, quem vai criar, evidentemente, é o Congresso Nacional, através da iniciativa do presidente da República. Só dele, é privativo. E no que tange ao estatuto, Procurador-Geral de Justiça de cada estado vai propor à Assembleia Legislativa a criação de uma lei complementar que vai virar o estatuto, tá bom? E no que tange ao Ministério Público da União? O Ministério Público da União tem ali o PGR, que tem a faculdade também de elaborar o projeto de lei para criar o estatuto, e criou, que é a Lei Complementar 75. Espécies normativas, lei ordinária e lei complementar. Senhores, lei ordinária é a lei geral, feita a partir de um projeto de lei do presidente da República. E a lei complementar, obrigatoriamente, o estatuto do Ministério Público tem que ser através de uma lei complementar. Você aí, você do Estado do Rio de Janeiro, o Ministério Público tem um estatuto aí, o Ministério Público do Rio de Janeiro, Ministério Público Estadual, criada através de um projeto de lei elaborado pelo chefe do Ministério Público. E esse projeto de lei deu origem a uma lei complementar. Porque para cuidar de estatuto, somente por lei complementar. Tá bom? Criação e extinção de cargos e serviços auxiliares também é iniciativa legislativa. Nós já falamos, né? Não pode criar por ato próprio, mas pode fazer o projeto de lei. Fixação, alteração de vencimentos, também nós já falamos, o Ministério Público tem iniciativa legislativa para mexer no vencimento dos seus servidores, desde que faça através do projeto de lei, e o Parlamento vai, é que vai alterar, então. Tudo que eu falei está aqui, ó. Artigo 128, parágrafo 5º. Leis complementares da União e dos Estados, cuja iniciativa, iniciativa de lei, é facultada aos respectivos procuradores gerais, estadual, Procurador-Geral de Justiça, e, no, na União, Procurador-Geral da República. Então, ficou aqui, ó, leis complementares da União e dos Estados, cuja iniciativa é facultada aos respectivos procuradores gerais, estabelecerão a organização, as atribuições e o estatuto de cada Ministério Público, observados relativamente a seus membros. Aí vem uma série de garantias, garantia da vitaliciedade, inamovibilidade, irredutibilidade de subsídio e as vedações que nós estudaremos depois. O que interessa aqui para você é só a espécie de lei, ó. Lei complementar vai cuidar do estatuto. Quem vai fazer a lei complementar? Ora, na União, Congresso Nacional. Nos Estados, Assembleia. O projeto de lei é facultado aos procuradores gerais, aos chefes do Ministério Público. A iniciativa das leis complementares e ordinárias cabe a qualquer membro ou comissão da Câmara dos Deputados, do Senado Federal ou do Congresso Nacional, ao Presidente da República, ao Supremo Tribunal Federal, aos Tribunais Superiores, ao Procurador-Geral da República e aos cidadãos, na forma e nos casos previstos nesta Constituição. Aí vem. São de iniciativa privativa do Presidente da República as leis que... Organização do Ministério Público e da Defensoria Pública da União, bem como normas gerais para a organização do Ministério Público e da Defensoria Pública dos Estados e do Distrito Federal e dos Territórios. Senhores, organização do Ministério Público e da Defensoria Pública da União, bem como normas gerais para a organização do Ministério Público e da Defensoria Pública dos Estados. É o que eu falei para os senhores. Presidente da República faz
o projeto de lei para norma geral. Presidente da República faz o projeto de lei para a organização do MPU. Mas o estatuto, e essa é uma lei ordinária, e o estatuto, que é através de lei complementar, é facultada aos procuradores gerais. No caso, Procurador-Geral da República no MPU e Procurador-Geral de Justiça do MPE, Ministério Público Estadual. Senhores, então, aqui nós fechamos a nossa aula, né? Terminando com a iniciativa legislativa. Chama a atenção dos senhores que o Ministério Público não pode elaborar projeto de lei para tratar de qualquer assunto. O que tem a ver o Ministério Público com projeto de lei para alterar o meio ambiente, para cuidar de assunto relacionado ao meio ambiente? Ministério Público, você tem iniciativa legislativa. Você pode fazer projeto para mexer com salário, para criar extinguir cargo, para fazer o seu estatuto. É isso. Tá bom? Forte abraço e até a próxima aula. Ok, senhores? Qualquer coisa, qualquer dúvida, pode passar um WhatsApp para mim, 65981180808, que teria satisfação de responder. Tá bom? Forte abraço. Clique lá aqui.